A presidência, no seu parágrafo 1º do artigo 102 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação da proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimentos. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que se observa é que é do assinante no termo do artigo 100 do parágrafo 5º do Regimento Interno, que seja realizada a audiência pública para debater a dívida relacionada ao programa Poupança Jovem do Governo do Estado com os estudantes de Ribeirão das Neves na região metropolitana de Belo Horizonte. Em votação, requerimentos, deputados que aprovam as reuniões como estão, aprovado. Passo a presidência para o deputado Cássio para a leitura do requerimento de minha autoria. Autorizo o deputado Jean a fazer a leitura dos requerimentos. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que se observa, que é do silêncio nos termos regimentais, seja encaminhado ao governador de Estado manifestação de repúdio pela intespectiva fusão da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo. Em votação, Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que se observa, que é do silêncio nos termos regimentais, seja encaminhado ao secretário de Estado de Cultura as notas taquigráficas da reunião ordinária dessa comissão, que teve por finalidade debater os impactos negativos da fusão da Secretaria de Cultura e Turismo. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subchefe, requer do excelência nos termos dos regimentos que seja encaminhado ao vice-governador do Estado as notas taquigráficas da 4ª reunião ordinária desta comissão, que teve por finalidade debater os impactos negativos da fusão da Secretaria de Cultura e Turismo proposta no projeto de reforma administrativa. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subchefe, requer de Vossa Excelência nos termos regimentos que seja encaminhado ao governador do Estado as notas taquigráficas da 4ª reunião extraordinária dessa comissão, que teve por finalidade debater os impactos negativos da fusão da Secretaria de Cultura e Turismo. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subchefe, requer de Vossa Excelência nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alinhado ao regimento interno, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Transporte e Obras Públicas, CETOP, Belo Horizonte, pedido de providência para que seja criado um fórum democrático sobre a mobilidade urbana na região metropolitana de Belo Horizonte. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subchefe, requer do assinante termo do artigo 103, parágrafo 3º, linha do regimento interno, que seja encaminhado ao ministro da Infraestrutura e ao diretor-presidente da Companhia Brasileira de Trens Urbanos do Rio de Janeiro, pedido de informação sobre os planos de projeto de ampliação do metrô de Belo Horizonte. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subchefe, requer do assinante nos termos dos regimentos que seja encaminhado ao Ministério da Infraestrutura, à Câmara dos Deputados, à Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, à Prefeitura Municipal de Contagem, à Companhia Brasileira de Trens Urbanos, ao Sindicato de Empregados e Empresas de Transportes Metroviários e Conexões Minas Gerais, à Associação dos Usuários de Transporte Coletivo da Grande Belo Horizonte, as notas taquigráficas da 5ª reunião extraordinária dessa comissão. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que é subscreve requer do excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 6º do Regimento Interno, seja realizada visita à região Barreiro, no município de Belo Horizonte, para ouvir os moradores a respeito da necessidade de extensão do metrô de Belo Horizonte à região do Barreiro. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que é subscreve requer nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, a linha D do Regimento Interno, que seja formulada manifestação de repúdio ao excelentíssimo senhor Tarcísio Gomes Freitas, ministro de Infraestrutura, pelo não comparecimento e envio de representante à 5ª reunião extraordinária da reunião da Comissão de Participação Popular da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, que teve possibilidade de debater a extensão do metrô de Belo Horizonte à região do Barreiro. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que é subserva, que é de Vossa Excelência no centro do artigo 103, parágrafo 3º, da linha D de regimento interno, que seja formulada a manifestação de repúdio à Companhia Brasileira de Trens Urbanos pelo aumento de 136% do preço da tarifa do metrô de Belo Horizonte. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação à Companhia Brasileira de Trens Urbanos,
Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado, que é subserve, requer do assinante no termo do artigo 100, parágrafo 6 do Regimento Interno, que seja realizada a visita às estações de integração no município de Belo Horizonte para verificar a presença dos cobradores atuando nas linhas de transporte público de passageiro. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado, que é subserve, requer do assinante no termo do artigo 100, parágrafo 6 do Regimento Interno, que seja realizada a visita à BH Trans, a empresa de transporte de trânsito no município de Belo Horizonte para verificar as condições de fiscalização na presença dos cobradores de transporte coletivo na capital. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo 6 do Regimento Interno, que seja realizada visitas aos possíveis locais onde poderão ser instaladas estações do metrô de Belo Horizonte até a região do Barreiro. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subserve, requer do assinante nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, que seja realizada audiência pública para debater os planos e projetos de expansão do metrô de Belo Horizonte, com a presença do ministro de Infraestrutura, diretor-presidente da Companhia Brasileira de Trens Urbanos. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subserve, requer do assinante nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, que seja realizada audiência pública para debater o Plano Municipal de Mobilização Urbana de Belo Horizonte. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subserve, requer do assinante nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, que seja realizada audiência pública para debater a qualidade da água oferecida pela Copanor nos municípios de Leme do Prado, José Gonçalves de Minas e região do Alto Jequitinhonha. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subserve, requer do assinante nos termos parágrafo 5º, artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater o corte de 30% dos repasses às universidades e aos institutos federais. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado, que é subserve, requer do assinante nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater a inadimplência do Estado relativa ao pagamento das taxas de condomínio de imóvel no município de Belo Horizonte. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado, que é subserve, requer do assinante nos termos do artigo 4º da deliberação da mesa 2705/2019, seja informado ao presidente dessa casa os temas enumerados abaixo que foram indicados por essa comissão para serem enfatizados na prestação de informação sobre a gestão relativa ao primeiro quadrimestre de 2019 do secretário de Estado de Governo em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Temas: elaboração do Plano Plurianual de Ação Governamental, execução das emendas orçamentárias oriundas do processo de discussão do PPAG. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subserve, requer do assinante nos termos do artigo 4º da deliberação da mesa número 2705/2019, seja informado ao presidente dessa casa o tema enumerado abaixo que foi indicado por essa comissão para ser enfatizado na prestação de informação sobre a gestão relativa ao primeiro quadrimestre de 2019, secretário de Estado de Planejamento e Gestão. Tema: elaboração do Plano Plurianual de Ação Governamental. Nada mais, doutor Jean. Em votação os requerimentos, cada um por sua vez. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Devolvo a presidência ao deputado doutor Jean Freire. Obrigado, deputado Castro. Indago aos deputados se há alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determinando a